Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Alex com mais um vídeo aí pra vocês. Então pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar gravando aqui mais um vídeo do Legend Online. Então hoje a gente vai estar começando a organizar um pouquinho os equipamentos. Estamos quase pra fechar o set dos 70. Hoje eu vou fazer esse colar. Então bora lá pra síntese no ferreiro. Então vamos que vamos pessoal. Aqui no conjunto dos 70 eu já tenho a espada, já tenho o elmo, ainda não tenho. Eu tenho já a armadura, então eu vou hoje fazer o colar. Então precisa de 300 mil ouros, 6 milhões de ouro. Então vamos usar isso aqui. Vamos que vamos, pessoal. Tô empolgado para gravar. Deixa eu ver se eu tenho gema aqui. Não, não tenho gema. Então deixa eu deixar aqui, ó. Beleza, aqui, pessoal. Falta mais um para fechar o set dos 70. Deixa eu vender isso aqui, que isso aqui eu não vou estar precisando. Deixa eu dar uma vendidinha. Já é. Ó, mais 20 fragmentos do Enjar. Eu também pego o set todo do Enjar do Vento. Aqui só falta uma joia aqui em cima. Então é isso aí, pessoal. Vamos estar fazendo hoje também o épico. Eu vou começar pelos anéis. Depois vou pros ornamentos. E depois vou pros mais complicadinhos, que seriam esses daqui. Então é isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos começar hoje a fazer os épicos. Então acho que eu vou ter que tirar a gema, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui em épico, 70. Aqui, se eu quiser fazer este anel aqui, deixa eu produzir. Ó, preciso tirar a gema. Tá, eu vou tirar a gema então desse anel aqui. Deixa eu tirar a gema. Agora eu vou fazendo épico. Dá um vim aqui. Só esse anel então. Precisa de 150 pedra legendária level 70. Deixa eu ver se tá gravando. 2 minutos. Tá, precisa de 150 pedras legendárias level 70. Um anel, que é a Guarda Eterna do 70. E 5 fragmentos do anel nível 70. Eu tenho tudo. Ao todo eu vou precisar de 1 milhão e 500 de moeda, que seriam ouros. Então vamos usar aqui, pessoal. Vamos fazer o épico. Bora produzir. Opa, pessoal, meu primeiro épico, aí sim, pessoal. Gostei. A cada dia que eu tô mexendo na conta, parece que tá cada vez mais top aqui pra gravar. Então é assim, pessoal, vamos botar agora a gema também. Inserção. Cadê, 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 cadê? Aqui. Vou botar essa gema. Beleza, pessoal, tem um épico já. Eu ainda vou estar uma fortalecida em todos, mas quando eu tiver mais gold, esse gold que eu vou guardar vai ser para fazer mais épicos. Mas é isso aí, pessoal. Vamos estar fazendo agora. O próximo vai ser mais esse anel aqui. Já fizemos hoje mais uma alma do Deus Sagrado, que é o colar. Então a gente vai ter que botar uma gema aqui. Provavelmente vai ser level 5, porque eu vou fazer labirinto hoje. Então aqui apareceu até no global, ó. Conexão avança com sucesso, Glória Eterna para Glória Eterna Épico. Então é isso aí, pessoal. Vamos botar. Deixar essa conta top ainda. Então é isso aí, pessoal. Se gostou, vai deixando seu like. Se não é inscrito, se inscreve aí no canal para me ajudar. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Ai, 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 pessoal. Eu não sei. Se eu fortalecesse, eu acho que ia custar muito. Ó, cara, ia custar muito ouro mesmo. Oxe, mano, ia custar muito, muito, muito. Eu tenho que poupar bastante ouro, como eu falei, pra upar os épicos. Então é isso aí, pessoal. Se gostou, vai deixando seu like. Se não é inscrito, se inscreve no canal pra me ajudar. Então é isso aí, pessoal. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui.